Esse aqui é um amplificador de som, né? YS-T500L. Ele é um amplificador que já tem Bluetooth e amplificador já tudo integrado na mesma placa. Aí a vantagem dele é que ele já tem equalizador e ele é 100 watts de potência e já tem a entrada da fonte, né? Que é esse tipo de fonte aqui, que é a mesma do notebook. A tensão dele é de 12 a 24 volts. Só que assim, quando a gente compra ele, vem desmontado assim, ó. Mas para montar é muito fácil. Aí eu vou mostrar aqui nesse vídeo como é que monta ele. E esse amplificador, ele serve para ligar em vários tipos de caixa, né? Ele é muito versátil. Vem todos os parafusos já vem tudo no ponto para você montar na sua casa. E esse amplificador de som Bluetooth, você pode comprar ele no AliExpress, ou então no Mercado Livre, ou então na Shopee. No AliExpress é mais barato, você pode comprar até por R$40. Mas já em outros lugares, né? Por exemplo, na Shopee, já é um pouco mais caro, já é R$70, R$60. Varia muito de cada fornecedor. Aí essa pecinha aqui, ela é o dissipador de calor. Ela serve para botar em cima desse chipzinho bem aqui, ó. Que aqui é o chip do amplificador. Você bota assim, ó. Bota ele nessa posição. Já vem com... Ele já vem com tipo um adesivozinho aqui para a pessoa colar. Aqui já tá pronto, né? Essa parte. Aí a outra parte é botar as tampas. Essa tampa que tem esse nomezinho aqui, esses vários nomezinhos aqui, é a de baixo. Vou botar a primeira de baixo, depois eu boto a de cima. Bota essa pecinha bem pequena, ó. Essa pecinha bem pequenininha aqui. Você segura assim. E você rosqueia essa outra peça de formato cilindro, assim, ó. Você pode botar os 4 logo. Pega a outra. Esse amplificador de áudio Bluetooth, ele se torna mais barato também, porque ele já vem desmontado, né? Aí lá na empresa que fabrica ele, eles economizam com mão de obra de montagem, né? Não sei se você já percebeu isso, né? Bota os 4, né? E depois eu vou mostrar ele funcionando. Botar o último aqui. A parte mais difícil é essa. Mas mesmo assim é muito rápido. Em 5 minutos você monta ele. Aí você pode até, sei lá, se você quiser botar dentro do som e só essa partezinha para fora também pode. Mas eu vou já mostrar como é que eu faço. Aqui são os parafusos. Todos os parafusos são iguais. Mas agora aqui é o seguinte. O parafuso é bem difícil de você pegar ele, porque ele é muito pequeno. Eu botei 3 parafusos, né? É a tampa de cima, né? Já botei a tampa de baixo. Essa aqui é a tampa de cima. Aí os parafusos normalmente é a parte mais chata de colocar, viu? Caiu da minha mão já. Aí, só que aqui, essa montagem aqui, ela é autoexplicativa, né? Só de você olhar para as peças, você já sabe como é que monta, né? Aí o interessante é que vem parafuso sobrando. Eles já mandam mais parafusos a mais, né? Porque se a pessoa perder, a pessoa consegue montar mesmo perdendo alguns parafusos. Parece que ele vem 2 parafusos a mais. Vem tudo dentro desse saquinho, né, as peças. Aí aqui é outra peça, né? Aqui é o controle do grave, né? Para aumentar o grave girando assim. E aqui é o controle do agudo, né? Para aumentar o agudo girando assim. Aí aqui é o volume.
Vem 4 botões, né? Porque aqui a pessoa pode escolher, né? Se bota 4 botões, 4 botões tudo do mesmo tamanho. Ou então, se a pessoa quiser botar só o botão do volume maior, eu sempre faço assim. Sempre boto o botão do volume maior. O botão do volume é maior, né? E os outros botões é menor. Aí aqui já tá pronto, né? Aí sempre vai sobrar um botãozinho. Aí essa peça aqui, para ligar na fonte 12 volts. E tem mais um detalhe, né? Aqui tá dizendo que ele funciona com 12 até 24 volts. Mas só que o ideal mesmo, porque pelos testes que eu já fiz, ele funciona melhor com 12 volts. Ou então 14 volts, por exemplo, né? Porque eu já liguei 19 volts e ele esquenta muito, né? Aí os 14 volts ou 12 volts é melhor. Aí aqui você conecta aqui, ó. E esses parafusinhos aqui, ele é para você ligar nos fios do alto-falante, né? Que vem da caixa de som. Aqui tem dizendo mais, menos, menos, mais, né? Pra você não ligar errado. Vou só conferir aqui os parafusos. Pronto, tá pronto. E vem com essa plaquinha aqui com QR Code, né? Para você acessar um aplicativo que ele tem para você controlar o equalizador. Vou guardar tudo aqui na caixinha, né? Agora eu vou testar ele. Outra vantagem também desse aparelhinho, né? É que ele já é pronto, né? Você pode colocar em cima da caixa de som. Aí aqui é um som um som, né? Um som que já tinha as placas dele mesmo, já tinha um toca-CD e tudo. Mas só que queimou, né? Queimou todas as placas. E só os alto-falantes que ficou bom, né? Que ainda ficou funcionando. Aí eu tirei todas as placas velhas, né? E comprei só esse amplificador para botar aqui em cima. E fica com um acabamento bonito, né? Com os botãozinhos já no ponto. Aí é muito simples para colocar em qualquer caixa de som. Você pode simplesmente fazer igual eu fiz aqui, ó. Pegar tipo uma cinta, né? Que é de bolsa. E botar assim, ó. Laçando ele assim, ó. Mas antes você liga primeiro os fios do alto-falante, né? Aqui que eu puxei, eu abri esse som todinho e puxei só os fios do alto-falante. Esse som aqui tem 4 alto-falantes. E também tem outro detalhe que é a impedância, né? Esse bichinho aqui ele aguenta até o mínimo que você pode conectar é 4 ohms de impedância. Aí para ligar os fios é muito simples, é só botar aqui no lugarzinho dele, né? E apertar os parafusinhos. Cadê a chavezinha?